Amém. Grande é o nosso Deus. Os irmãos podem sentar. Como eu falei no início, esse Aline, ele tem uma história. 10 anos. Então, nesse momento, nós vamos assistir um pouco de um resumo num vídeo da história linda desse. Bem, mas chega disso. Tá fazendo pra parte em que nós entramos. Mas vai ficar fora de ordem. Pelo contrário, meu porcino. Mas todo mundo vai ficar confuso. Nós temos que voltar pro começo da história. Começo da história. Estamos sim, o tempo inteiro. Ah, é? Mas sabem disso? Por que não contamos a nossa história? Ei, eu tenho uma ideia. História. Você teve uma boa ideia. Um passeio nos bastidores. Levá-los atrás da cena. Íntima da história dentro da história. Porque o que eles não sabem é como estivemos lá, embora saibam como estivemos lá, entendeu? Melhor. Então, isto quer dizer que vamos voltar para o princípio? Não, não, Pumba. Não, nós... Antes do princípio. Boa noite. Tá tudo... Finalmente! Deixei o mundo pra trás. A música se faz a nós dois. Vocês, meu verdadeiro amor. Meu sonho ganhou vida. E assim me sinto viver. E a elegância a Deus sem perceber. Ela é esperta, divertida e... Bonita. Belíssima. Ela tem uns olhos que são... E o cabelo, puxa, e um sorriso. Viver tudo que eu quero. Feliz, yeah.
estás. Longe está. Você sentou no controle remoto? Que combina com tudo, quase... Pensa na barra de chocolate. Fazendo, bobão? Tá achando graça? Já acabou. Bom. Vai fundo. Com certeza, o vídeo de casamento mais lindo que eu já vi. E muito bonito. Não preciso dizer, Aline e Maurício, da alegria que está no meu coração por poder participar desse momento da história de vocês, 10 anos. E eu queria ler um versículo da Bíblia. Queria dizer para vocês que comecei a ler alguns poemas de amor. Quem me conhece mais o meu jeito de orador sabe que eu não sou muito afeto aos poemas, mas vários poemas de amor, achei muitos poemas lindos, mas nada perto de amor que Paulo inspiradamente nos brinda na palavra de Deus, capítulo 13. E eu queria só ler o versículo 7, que diz: o amor tudo sofre, sempre espera o melhor, tudo suporta. Vou ler de novo essa frase. O amor tudo sofre, sempre crê, sempre espera o melhor, tudo suporta.
E nesses tempos, irmãos, em que o casamento é perdido, é muito bom nós nos encontrarmos para celebrar o casamento. Para celebrar 10 anos de vida conjugal de um casal que todos que estão amamos tanto, que é o Maurício, a Aline, o Lucas e a Bruna. E eu gostaria de destacar para vocês nesta noite que o casamento que comemora bodas, orando a bodas de zinco, e eu espero ver o vídeo dos 20 Jesus e estarmos juntos agradecendo a Deus naquele Deus nos der vida até lá. Haverá de ser uma ocasião muito especial. E o casamento que celebra bodas, o casamento que prospera, o casamento que tem longevidade, ele é fruto de, eu diria, de algumas vivências, de algumas experiências, ele é fruto de algumas atitudes. E esse texto aqui que eu acabei de ler, que disse, e realçando, diz que o amor tudo sofre, sempre espera o melhor e tudo suporta. Ele nos mostra algumas coisas. O amor, o casamento que supera os anos, as bodas, ele é um casamento que ele é parte da superação. Eu queria me prender nessa fala de Paulo, tudo sofre. O casamento, ele tem muitos desafios. O fato de Maurício e Aline estarem aqui celebrando, não com muita gratidão, não tira essa verdade de que o amor deles tem sido provado. E tal. No jornal, que ele ficou, o acidente foi muito forte, ele teve trauma na cabeça e ele perdeu. E durante 8 meses, essa mulher, companheira, já tinha um filho, grávida, teve que conviver com a situação dele não reconhecer ninguém. E quando ela ouviu um perfume que ela usava na época da namorada, perfume, e ele disse para ela assim: esse perfume é de Viviane, o nome dela é Viviane. E ela disse: eu sou a Viviane. E aí ele foi recobrando algumas coisas e disse: quem é esse menino? Oh, é o seu pai. Pai, é o seu filho Danilinho. E assim ele foi recobrando as coisas.
e ela testemunha que ela nunca desistiu, mesmo nos momentos mais difíceis. Eles fizeram uma festa de casamento, ele ainda convive com situações de perda de memória, a mente dele está bem comprometida, mas o amor tudo sofre. Vocês têm situações desafiadoras, mas eu imagino que não uma tão forte quanto essa. Mas eu tenho certeza que se passassem, isso não mudaria a realidade do amor. O texto diz, o amor tudo sofre. O amor supera. E o casamento é o casamento que aprende essa arte de superar as dificuldades. E outra coisa que eu queria dizer é que o amor que faz com que o casamento prospere, ele também espera em Deus. É um casamento que espera em Deus. E aqui o texto diz, amor também sempre espera o melhor. E eu tenho certeza que vocês, Maurício, Aline, têm de, desde o começo do casamento de vocês, estarem esperando em Deus. A esperar em Deus, e vocês são um exemplo disso. Mas diz também que o amor sempre espera o melhor. O amor de Deus espera o melhor no meio dos momentos difíceis e sempre o casamento, o casal a se tratar bem, a aperfeiçoar a arte do tratamento. Vendo, Maurício e Aline, a história de Abraham Lincoln, o grande presidente, e não com detalhes, mas dizem que ele passava muitos apuros com a mulher dele. A mulher dele, ela gostava muito de destratar o Abraão. E numa certa feita, além de falar tudo que ela de líderes, de políticos, ela pegou uma xícara de café e jogou no rosto de Abraão Lincoln. Ali ficou evidente que ela realmente era muito desafiadora. E conta a história que talvez isso explique porque o Abraham Lincoln, ele intensificava reuniões. Ele gostava muito de fazer reuniões, de resolver coisas do país, a fugir. Ele não queria estar em casa com aquela verdadeira cascavel. Graças a Deus, Maurício. Maurício ama estar em casa porque ele é amado. Porque a Aline trata bem o amor, porque o amor sempre espera o melhor. E é interessante isso, porque isso dá sustentação ao casamento. O pastor, que tem que lidar com tantas situações, tantas pessoas, a confiança que tem marcado o relacionamento de vocês, o amor sempre espera o melhor. Experiência que eu acompanhei de perto da minha época de estudante na década de 80, colega, que ele chegou assim numa noite e ele falou: "Romi, pão para comer no outro dia cedo." Eu falei: "Rapaz, você vive isso?" Eu tinha filhos e fazia seminário preparando-se para ser pastor. E ele disse: "Eromi, eu orei a Deus e disse para Deus: Senhor, amanhã eu não vou comer, mas eu quero te agradecer porque eu sei que o Senhor cuida de mim e da minha família." E diz ele que foi dormir em paz. E no outro dia cedo, bateu bem cedo na porta dele um outro seminarista, que para manter um seminário, ele fazia pães. E esse seminarista disse assim: "Eliezer." Ele disse: "Eliezer, você me desculpa, rapaz. Eu estou até constrangido de estar aqui, mas fazer os pães, Deus tocou no meu coração e eu não tive outra alternativa. Por favor, porque Deus me mandou aqui para te entregar esses pães nesta manhã."
E ele disse então que sentou com a sua esposa, com as suas filhas. Graças a Deus, porque Deus é maravilhoso. A gente pode esperar em Deus. A gente pode esperar sempre o melhor de Deus. Vocês sabem muito bem, Aline e Maurício, que nesses 10 anos tiveram alguns desafios. Mas nesses momentos mais difíceis, esperaram em Deus. E Deus jamais desapontou vocês. Eu quero dizer isso para todos aqui, amigos, parentes. Deus não desaponta quem confia nele. Você pode confiar no Senhor. Não é só na hora da questão material, porque você pode dizer assim, mas eu tenho recursos, eu não passo privação. Na vida, nós precisamos de Deus. Ainda 21 dias atrás, eu me submetia a uma cirurgia de... É quando o médico vai agora trabalhar dentro do seu olho, que é um pontão sensível. Eu disse, Senhor, eu estou nas mãos do Senhor. E já era a segunda cirurgia, porque a primeira não... Deus, eu estou nas tuas mãos. Eu espero no Senhor, eu confio no Senhor. E o Senhor não tem que fazer nada. Quão confiável o Senhor é. Eu quero que fique na segunda. Mas se tiver que ficar na segunda, terceira, Senhor, nas tuas mãos, eu sempre espero o melhor. E graças a Deus, na segunda... Diz a Bíblia que o amor sempre espera o melhor. É bom a gente confiar em Deus, esperar em Deus. E eu quero terminar dizendo também uma coisa que acontece no casamento que celebra anos de bênçãos, todas. A cada prova a que o casal passa, ele se torna mais. A cada etapa, a cada prova de fogo que vocês passarem, vocês passaram e que vocês passarem, se tornam mais fortes em Deus. E assim que eu vejo vocês hoje, muito... Há um livro interessante, Sua Vida à Prova de Fogo. E no livro, com o Kate, ele fala de uma árvore chamada sequoia. E ele diz... Árvore diferenciada. Enquanto, por exemplo, os pinheiros vivem cerca de 400 anos, ele disse que a sequoia tem a capacidade de chegar a quase 1.400 anos. E ele disse que essa tem a capacidade de resistir às adversidades, de alastrar, de fincá-las firmes numa rede na terra. E ela é capaz de suportar tempestades, incêndios, com o sistema que ela tem de sobrevivência. E a adversidade é ainda mais forte. E a Bíblia diz aqui que o amor, ele tudo suporta. E vocês têm suportado esses 10 anos. E onde suportar as provas por mais 10, por outros 10, enquanto Deus permitir que vocês vivam juntos. O amor tudo suporta. Lembre-se, quando vocês forem submetidos à prova de fogo, já foram algumas, poderão ser a outras, vocês saberão. Nós somos como sequoia, vencendo as... Nós seremos muito mais fortes. Diz a Bíblia que o amor tudo sofre. Sempre espera o melhor, ele tudo suporta. Deus colocou esse versículo no meu coração. Nesse versículo eu vejo vocês. E eu queria só dizer, fala de um padre chamado Fábio de Melo, que é muito conhecido, quando ele fala de amar necessidade e amar por valor. Ele diz que aqueles que amam por necessidade, eles querem trabalhar o casamento para fazer a outra pessoa ser aquilo que ele quer que o e encontram sempre frustração, porque isso é praticamente impossível. O padre a que eu fiz referência, que quando se ama como um valor, você ama a pessoa.
E podem passar os anos, podem passar a juventude, pode passar a... Quando se ama por um valor, você sempre quer a pessoa como ela é. Ou no auge da sua força, ou no auge da saúde, ou no auge da capacidade. Você quer é a pessoa, porque ela é valorosa para você. Que vocês possam se amar sempre. Sempre amando um ao outro, pelo que o outro é para você. Deus, vocês. Amém. No dia do casamento, eles fizeram votos. Então, nesse momento, nós vamos ter a renovação dos votos com as alianças. Muitos vão orar, querem encontrar alguém que garanta ao máximo a paz nos corações. Não há temer, embora o medo exista em nós. A fé nos faz mover montanhas com poder. Pode o milagre, enfim, acontecer quando você acreditar. A esperança em ti jamais irá matar. Depende. A verdade te faz.
se tu quiseres crer. Pastor Maurício Aline, como vocês sabem, a aliança, ela tem diversos significados. Como confiança, lealdade, pureza. E dentre delas, existe uma que a Bíblia me ensina, que eu queria ler com vocês rapidamente, que está lá em Cântico, versículo 6, que ela fala do selo, o selo do casal. Diz assim a palavra de Deus: selo sobre o teu coração, como selo sobre o teu braço, porque o amor é forte, é duro como a sepultura. As suas brasas são brasas de fogo, são veementes. As muitas águas não poderiam apagar o amor, nem os rios afogá-lo. Desce todos os bens da sua casa, pelo amor seria de todo despejado. Então, nesse momento, passar a aliança, o Maurício. Renovar os votos, colocar no dedo anelar da Aline. Coisas boas são para serem copiadas. E o pastor fez algo muito nessa noite também, como ele fez há 10 anos. Você aceitou comigo, mas você não conhecia como hoje você me conhece. E naquele dia você disse sim na dependência. Deus, mas antes de renovar os meus votos, eu gostaria de pedir de novo a sua mão em casamento, se você gostaria de, agora me conhecendo, os meus erros, se você gostaria de continuar ao seu lado. Sim. Você pode aplaudir, gente? Então, essa aliança, renovação do amor que eu tenho por você, e diante de Deus e da sua família, dos meus familiares, da minha família, eu renovo a decisão que fiz em Deus de ser fiel a você, de amar a você. O seu Deus será e o seu povo será sempre o meu povo. A sua família será sempre a minha família, sempre meus filhos. Eu assumo diante de Deus nessa noite que não será outra coisa que não será morte. Eu te amo. Falar agora. Mas agora, nessa nossa geração em que tudo é uma geração que tudo é passageiro. De tantos os casais que a gente conhece, que a gente já, amigos nossos que já se separaram, e nós estamos aqui. Então hoje eu me sinto que eu estou ostentando na minha geração, com 10 anos de casado. E é muito fácil estar casado com você. Você é o único marido que manda flores sem ser dia de nada, enche de presente sem ser dia de nada. Perguntam, é seu aniversário, Aline, você está recebendo flores hoje na escola? Eu falo, não, é você me surpreendendo. E eu estou muito feliz, porque há 10 anos atrás eu entrei com meu pai, que é o homem que eu admiro na minha vida, para mim. Então isso para mim é muito, muito importante, estar aqui, estar com ele. Pai, eu te admiro muito, você é um pai maravilhoso. Para quem não sabe, meu pai, ele era o da Maria Mercado. Viajou 2 meses, quando ele voltou para casa, o meu irmão não reconheceu ele, ele no dia seguinte foi lá e pediu oração. Um exemplo de pai para mim, quantos pais fariam isso por um filho, né? E sempre penso que eu tenho um marido, um maridão também. E amor, quero te dizer que você é superior às minhas expectativas. É um pai maravilhoso. E agora, depois de 10 anos, ver o meu filho entrando comigo, haja coração, né? Que é um homem da minha vida também.
um pequeno homem da minha vida. Então, eu estou feliz. Muito fácil, foi muito fácil esses 10 anos. Eu não lembro de um dia você ter, desses 10 anos, eu fiquei pensando, gritado comigo. Se você não conhece um homem que não grita com a esposa, é ele. Nunca. E eu te admiro muito pela sua paciência, pelo seu carinho. Então, é fácil te amar. Daqui a 10 anos eu tô aqui de novo. E não vai ser a morte a me separar de ti também. Espera, eu ia falar. Pode beijar a sua esposa. Amém. Dá uma salva de palmas para o Senhor. Eu queria, nesse momento, pedir para o casal se ajoelhar. Eu queria convidar os pais da sua Regina, foi aqui na frente, meus pais, Mário e Diva, os padrinhos, porventura, tem algum padrinho aqui do pastor Maurício e Aline, madrinha, também vem aqui na frente, e todos os pastores presentes, bora vir aqui na frente, vamos fazer aqui um sermo círculo, nós vamos aqui orar e abençoar a vida desse casal. Vamos impor as mãos sobre a vida de Maurício e Aline, que isso está trazendo energia, bênçãos, mas é um sinal de concordância. Nessa noite, ó Pai, nós viemos aqui para Deus celebrar juntamente, ó Pai, Aline e a sua igreja, Pai, esse dia tão especial. Senhor, que o Senhor a cada vez mais, ó Deus, derramar ricas bênçãos sobre esse casamento. Obrigado porque nessa geração, como bem a Aline disse, ó Pai, uma geração onde a sua família tem perdido, onde valores têm sido trocados. Deus, isso aqui é um testemunho público, ó Pai, que família é projeto. Família, ó Deus, é um projeto, plano do Senhor sobre o ser humano. 10 anos, ó Pai. 10 anos, ó Pai, andando contigo, 10 anos, ó Pai, ensinando e vivendo os valores do teu. Obrigado porque essa família, ó Pai, é uma coluna, ó Deus, neste lugar, nesta terra, onde, ó Pai, as vidas, outras famílias são abençoadas por essa família. Por isso, ó Pai, eu coloco em tuas mãos também a vida do Lucas, da Bruna, Pai, continue, ó Deus, os teus filhos. Pai, que realmente possamos contemplar com os olhos da fé, grande homem, ó Pai, impactando essa geração, sendo, ó Pai, influenciando os por onde passarem. Ó Pai, que a presença do Senhor abundantemente venha sobre a casa do Maurício e da Aline. Pai, que aquele lugar realmente possa ser sempre casa de Deus. Está, Pai, que essa família, quando passar por provações, passar por tempestades, eles possam sempre lembrar dessa palavra proferida nessa noite. Pai, que tudo suporta, tudo sofre. Pai, esperar no Senhor, essa é a palavra. Pai, que esperar o melhor do Senhor. Pai, que eles possam experimentar com os olhos da fé, Pai, grandes ministeriais. Vitórias, ó Pai querido, no seu trilhar, na caminhada, Aline, uma esposa do pastor, mas que acima de tudo, ó Pai, os dois possam viver em unidade. Nos ensina que somente o Senhor tem o poder de transformar dois em um. Pai, são uma só. Deus, que cada vez mais eles possam compartilhar um com o outro, amar um ao outro. Deus, sendo outros, Pai, que a Aline possa sempre depositar, ó Pai, esse amor na vida do Maurício, mas que eles possam realmente andar em unidade, não somente um com o outro, mas unidade com o Senhor. O Senhor o fez um dia nesse casal, e assim, ó Pai, vimos tantos casamentos, ó Pai, outro, mas sem a presença do Senhor.
Por isso, ó Deus, nós rogamos para que o Senhor venha abençoar os casais através da vida do pastor Maurício e da Aline. É assim, ó, nós oramos em nome de Jesus. Amém. Pode levantar, pode sentar. Maurício, ele vai ter um momento de gratidão. Queridos, eu queria agradecer. E são tantos os motivos de gratidão que nós resolvemos. E eu gostaria de ler. Com certeza extremamente emocionado, mas eu gostaria de ler para sermos objetivos aqui nessa noite e não cansarmos a Aninha. Bruna, vem aqui, senta aqui, que é aquela hora que eu te falei, senta ali, do lado da vovó, senta ali, Lucas, isso. Eu queria ler aqui, e se você me conhece sabe que eu vou chorar, então paciência. Temos muito a agradecer. Em primeiro lugar, ao nosso amado Deus, pelo pecado a nós. Nossas vidas pertencem a Ele, pois sua salvação nos encontrou e nos manteve firmes até aqui. Em todo tempo, foi fiel. Quantos livramentos, bênçãos e orientações sem Jesus não estaríamos aqui nesta noite. Um dos grandes motivos de Deus e também a quem queremos agradecer, nossos maiores presentes, Lucas Ferreira Bossuá e Bruna Ferreira Bossuá. Nossos filhos presentes, e eles não sabem ainda, por causa da idade, como somos gratos a Deus. Nesses 10 anos de casados, a casa esteve vazia apenas por preenchem nossas vidas e nos abençoam muito. Papai e mamãe, amo muito. E somos eternamente agradecidos por tudo que fazem. E nesse instante, eu gostaria de dar um abraço no Lucas e na Bruna, mas eu convidei uma pessoa, e eu espero que dê certo. E quem vai dar esse abraço neles é um amiguinho meu, que é um presente para vocês. Vai lá, Lucas e Bruna. É dos dois, não pode brigar. Vai lá dar um abraço neles. Não podemos. Eu gostaria que os pais Mário e Diva ficassem em pé. Elcio e Regina, por favor. Não podemos deixar de agradecer nossos pais, Mário e Diva, Elcio e Regina, verdadeiros pais. Poucas as vezes que o Senhor os usou para abençoar nossas vidas. Sempre pudemos contar com muitas ajudas.
Nunca esqueceremos as compras feitas. Pois perceberam que faltava às vezes algo. Crianças que nunca poderíamos ter dado. E vocês fizeram a diferença. São da ausência em função da dinâmica de uma família pastoral. Presentes, se meteram em nada. Muito, muito obrigado. Uma salva de palmas. Podem sentar. Dão à igreja do Senhor. Muitos irmãos passaram por nossas vidas nesse tempo. Somos gratos a Deus, somos gratos a todos que de alguma forma contribuíram para o crescimento. Mas hoje, em especial, queremos agradecer à Igreja Batista do Tauá, portanto, especialmente aos que tiveram presentes nesta linda noite e aqueles que nos ajudaram quase que em tudo nessa cerimônia, ao Ministério de Louvor, à liderança do Ministério de Música desta igreja, muito obrigado, ao Ministério de Festas e Eventos, na coordenação da irmã Alda Simone, muito obrigado por toda a equipe, à diretoria desta igreja, que nos vocês sabem como, ao Ministério de Comunicação, Ministério de Som, Ministério de Recepção, Ministério da Administração, não podemos citar nomes, vocês sabem. Então, nosso pastor Urumi, obrigado pela presença e cuidado, obrigado meu irmão, e ao amor da minha vida, Aline Ferreira Bolsonaro. Agradecer tudo que você é e faz por mim, creio que seriam necessárias outras vidas. Que só temos esta, quero nos diz que aqui viver, fazer deles uma eterna gratidão. E no céu, não reconheceremos ninguém para que não haja sofrimento por procurar aquele que não esteja lá. Mas creio que o amor que tenho por ti me proporcionará uma experiência diferente. Será impossível esquecer você. Muito, muito obrigado. Nós queremos convidar a todos para uma... Desde já agradecer também a todos aqueles que participaram da decoração, horas a fio de trabalho. Muito obrigado. Nós estamos extremamente surpresos porque... não. Aqui. Vamos ficar em pé. Pastor Urumi vai impetrar a bênção apostólica e depois celebrando, porque esse é um dia feliz. Irmãos queridos, eu quero dizer algo a você, Maurício, e a você, Aline. Eu já os admirava. Com tudo que eu ouvi vocês falarem aqui hoje, eu admiro muito. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o insondável amor de Deus, o nosso amado Pai, e as consolações, força e vigor do Santo Espírito, seja com Maurício, Aline, com este e com todos os casais que querem viver essa experiência de depender e esperar do Senhor e sempre. Amém. When Jesus was, when Jesus was, when Jesus.